Associação Comercial de Sorocaba. Juntos, nossa força pode mais. Outra crise econômica-política. A adolescência, crise econômica-política. Eu vivi na crise. Meu primeiro negócio foi no meio de uma crise econômica-política, com inflação, com um monte de problemas, em 88. Acho que era essa lei, né, Luiz? Acho que era do seu nome, né? E foi, assim, sempre foi uma crise. Então, não vai ser diferente. Você não acreditar, não confiar em você. Em você, se você ficar pensando no governo, na política econômica do governo, esqueça que você não vai empreender, você não vai fazer negócio nenhum.